A grande esfinge do Egito sonha por este papel dentro. Escrevo, a minha mão transparente, e ao canto do papel erguem-se as pirâmides. Escrevo. Perturbo-me de ver o bico da minha pena ser o perfil do rei Quéops. De repente paro. Escureceu tudo. Caio por um abismo feito de tempo. Estou soterrado sob as pirâmides a escrever versos à luz. E todo o Egito me esmaga do alto através dos traços que faço com a pena. Ouço as esfinge rir por dentro, a correr no papel. Atravesso eu não poder vê-la uma mão enorme. Varro tudo para o canto do teto que fica por detrás de mim. E sobre o papel onde escrevo, entre ele e a pena que escreve, jaz o cadáver do rei Quéops, olhando-me com olhos muito abertos. E entre os nossos olhares que se cruzam corre o Nilo, e uma alegria de barcos embandeirados erra numa diagonal difusa entre mim e o que eu penso. Funerais do rei Quéops, em ouro velho e mim. Ó tocadora de harpa, se eu beijasse teu gesto sem beijar as tuas mãos, e beijando, descesse pelos desvãos do sonho até que enfim eu encontrasse, tornado puro gesto, gesto face da medalha sinistra, reis cristãos ajoelhando, inimigos e irmãos, quando processional o andor passasse. Teu gesto que arrepanha e se extasia, o teu gesto completo, lua fria subindo, e embaixo negros os juncais. Caverna em estalactites o teu gesto, não poder eu prendê-lo, fazer mais que vê-lo e que perdê-lo. E o sonho é o resto. Em horas indalouras, lindas, clorindas e belindas, brandas, brincam no tempo das berlindas as vindas vendo das varandas. De onde ouvem vir a rir as vindas, fitam a fio as frias bandas. Mas em torno à tarde que se entorna, a atordoar o ar que arde que a eterna tarde já não torna. E em tom de atuarda todo o alarde do adornado ardor transtorna no ar de torpor da tarde a tarde. E há nevoentos desencantos dos encantos dos pensamentos, nos santos lentos dos recantos, dos bentos cantos dos conventos, prantos de intentos lentos tantos que encantam os atentos ventos. No pleino abandonado que a morna brisa aquece, de balas trespassado, duas, de lado a lado, jaz morto e arrefece. Raia-lhe a farda o sangue, de braços estendidos, alvo, louro e zangue, fita com olhar langue e cego os céus perdidos. Tão jovem, que jovem era. Agora, que idade tem? Filho único, a mãe lhe dera um nome e o mantivera, o menino da sua mãe. Caiu-lhe da algibeira a cigarreira breve. Dera-lhe à mãe. Está inteira e boa a cigarreira. Ele é que já não serve. De outra algibeira, ao lado da ponta a roçar o solo, a brancura embanhada de um lenço. Deu-lhe a criada velha que o trouxe ao colo. Lá longe em casa à prece, que volte cedo e bem. Malhas que o império tece. Jaz morto e apodrece o menino da sua mãe.
O tempo que eu hei sonhado, quantos anos foi de vida? Ah, quanto do meu passado foi só a vida mentida de um futuro imaginado. Aqui à beira do rio, sossego sem ter razão. Este seu correr vazio figura anónimo e frio a vida vivida em vão. A esperança que pouco alcança. Que desejo vale o ensejo? E uma bola de criança sobe mais que a minha esperança, rola mais que o meu desejo. Ondas do rio, tão leves que não sois ondas sequer, horas, dias, anos, breves passam, verduras ou neves que o mesmo sol faz morrer. Gastei tudo o que não tinha, sou mais velho do que sou. A ilusão que me mantinha só no palco era rainha, despiu-se e o reino acabou. Leve som das águas lentas, gulosas da margem ida, que lembranças sonolentas de esperanças nevoentas, que sonhos o sonho e a vida. Que fiz de mim? Encontrei-me quando estava já perdido. Impaciente deixei-me como um louco que teme no que lhe foi desmentido. Sou morto das águas mansas que correm por ter que ser. Leva não só as lembranças, mas as mortas esperanças. Mortas porque hão de morrer. Sou já o morto futuro. Só um sonho me liga a mim. O sonho atrasado e obscuro do que eu devera ser. Muro do meu deserto jardim. Ondas passadas, levai-me para o olvido do mar. Ao que não serei, legai-me, que cerquei com um andaime a casa por fabricar. O poeta é um fingidor. Finge tão completamente que chega a fingir que é dor a dor que deveras sente. E os que leem o que escreve, na dor lida sentem bem, não as duas que ele teve, mas só a que eles não têm. E assim nas calhas da roda, gira a entreter a razão, esse comboio de corda que se chama o coração. Ai, que prazer não cumprir um dever. Ter um livro para ler e não fazer. Ler é maçada, estudar é nada. O sol doira sem literatura. O rio corre bem ou mal sem edição original. E a brisa, essa, de tão naturalmente matinal, como tem tempo, não tem pressa. Livros são papéis pintados com tinta. Estudar é uma coisa em que está indistinta a distinção entre nada e coisa nenhuma. Quanto é melhor quando há bruma esperar por Dom Sebastião, quer venha ou não. Grande é a poesia, a bondade e as danças, mas o melhor do mundo são as crianças. Flores, música, o ar e o sol, que peca só quando, em vez de criar, seca. O mais do que isto é Jesus Cristo, que não sabia nada de finanças, nem consta que tivesse biblioteca. Deus quer, o homem sonha, a obra nasce. Deus quis que a terra fosse toda uma, que o mar unisse, já não separasse. Sagrou-te e foste desvendando a espuma. E a orla branca foi de ilha em continente, clareou correndo até ao fim do mundo, e viu-se a terra inteira de repente surgir redonda do azul profundo. Quem te sagrou criou-te português, do mar e nós em ti nos deu sinal. Cumpriu-se o mar e o império se desfez. Senhor,
Falta cumprir-se, Portugal. Nem rei, nem lei, nem paz, nem guerra define com perfilicer este fulgor baço de terra que é Portugal a entristecer. Brilho sem luz e sem arder como que o fogo fato encerra. Ninguém sabe que coisa quer, ninguém conhece que alma tem, nem o que é mal, nem o que é bem. Que ânsia distante perto chora. Tudo é incerto e derradeiro. Tudo é disperso, nada é inteiro. Oh, Portugal, hoje és nevoeiro. É hora. Mestre, são plácidas todas as horas que nós perdemos. Se no perdê-las, qual numa jarra nós pomos flores. Não há tristezas nem alegrias na nossa vida. Assim saibamos, sábios incautos, não a viver, mas decorrê-la tranquilos, plácidos, tendo as crianças por nossas mestras e os olhos cheios de natureza. À beira-rio, à beira-estrada, conforme calha, sempre no mesmo leve descanso de estar vivendo. O tempo passa, não nos diz nada, envelhecemos. Saibamos quase maliciosos sentir-nos ir. Não vale a pena fazer um gesto. Não se resista ao Deus atroz que os próprios filhos devora sempre. Colhamos flores. Molhemos leves as nossas mãos nos rios calmos, para aprendermos calma também. Girassóis sempre fitando o sol, da vida iremos tranquilos, tendo nem o remorso de ter vivido. Vem sentar à beira do rio. Sossegadamente fitemos o seu curso e aprendamos que a vida passa e não estamos de mãos enlaçadas. Enlacemos as mãos. Depois pensemos, crianças adultas, que a vida passa e não fica. Nada deixa e nunca regressa. Vai para um mar muito longe, para o pé do fado, mais longe que os deuses. Desenlacemos as mãos porque não vale a pena cansarmos. Quer gozemos, quer não gozemos, passamos como o rio. Mais vale saber passar silenciosamente e sem desassossegos grandes, sem amores nem ódios, nem paixões que levantam a voz, nem invejas que dão movimento demais aos olhos, nem cuidados. Porque se os tivesse, o rio sempre correria e sempre iria ter o mar. Amemo-nos tranquilamente, pensando que podíamos, se quiséssemos, trocar beijos e abraços e carícias, mas que mais vale estarmos sentados ao pé um do outro, ouvindo correr o rio e vendo. Colhamos flores. Pega-te nelas e deixa-as no colo, e que o seu perfume suavize o momento. Este momento em que sossegadamente não queremos em nada, pagamos inocentes da decadência. Ao menos, se for sombra antes, lembrar-te-ás de mim depois sem que a minha lembrança te arda, ou te fira, ou te mova. Porque nunca enlaçámos as mãos, nem nos beijamos, nem fomos mais do que crianças. E se antes do que eu levares o óbolo ou barqueiro sombrio, eu nada terei que sofrer ou lembrar-me de ti. Ser-me-ás suave à memória, lembrando-te assim, à beira-rio, pagando triste e com flores no regaço.
Não tenhas nada nas mãos, nem uma memória na alma, que quando te puserem nas mãos o óbolo último, ao abrirem-te as mãos, nada te cairá. Que trono te querem dar que átropos tu não tira? Que louros que não fanem nos arbítrios de Minos? Que horas que te não tornem da estatura da sombra, que serás quando fores na noite ao fim da estrada? Colhas flores, mas larga-as das mãos mal as olhaste. Senta-te ao sol, abdica e ser rei de ti próprio. As rosas amo dos jardins de Adonis. Essas volucras amo, Lídia. Rosas que em o dia em que nascem, em esse dia morrem. A luz para elas é eterna, porque nascem nascidos ao sol e acabam antes que Apolo deixe o seu curso visível. Assim façamos nossa vida um dia, inscientes, Lídia, voluntariamente, que à noite, antes e após o pouco que duramos. Ouvi contar que outrora, quando a Pérsia tinha não sei qual guerra, quando a invasão ardia na cidade e as mulheres gritavam, 2 jogadores de xadrez jogavam o seu jogo contínuo. À sombra da ampla árvore fitavam o tabuleiro antigo e ao lado de cada um, esperando os seus momentos mais folgados, quando havia movido a pedra e agora esperava o adversário, um púcaro com vinho refrescava sobriamente a sua sede. Ardiam casas, saqueadas eram as arcas e as paredes, violadas, as mulheres eram postas contra os muros caídos, trespassadas de lanças, as crianças eram de sangue nas ruas. Mas onde estavam, perto da cidade e longe do seu ruído, os jogadores de xadrez jogavam o jogo do xadrez. Ainda que nas mensagens do ermo vento lhes viessem os gritos, e ao refletir soubessem desde a alma que por certo as mulheres e as tenras filhas violadas eram nessa distância próxima, ainda que no momento que o pensavam uma sombra ligeira lhes passasse na fronte aliada e vaga, breve seus olhos calmos volviam sua atenta confiança ao tabuleiro velho. Quando o rei de marfim está em perigo, que importa a carne e o osso das irmãs e das mães e das crianças? Quando a torre não cobre a retirada da rainha branca, o saque pouco importa. E quando a mão confiada leva o cheque ao rei do adversário, pouco pesa na alma que lá longe estejam morrendo filhos. Mesmo que de repente sobre o muro surja sanho da face de um guerreiro invasor, e breve deve em sangue ali cair o jogador solene de xadrez, o momento antes desse, ainda dado o cálculo de um lance para efeito horas depois, ainda entrega o jogo predileto dos grandes indiferentes. Caiam cidades, sofram povos, cessa a liberdade e a vida, os haveres tranquilos e habitos ardem e que se arranquem. Mas quando a guerra os jogos interrompa, esteja o rei sem cheque e o de marfim peão mais avançado pronto a comprar a torre. Meus irmãos, em amarmos Epicuro e o entendermos mais de acordo com nós próprios que com ele, aprendamos na história dos calmos jogadores de xadrez como passar a vida. Tudo o que é sério pouco nos importe, o grave pouco pese, o natural impulso dos instintos que ceda o inútil gozo sob a sombra tranquila do arvoredo de jogar um bom jogo. O que levamos desta vida inútil, tanto vale se é glória,
A fama, o amor, a ciência, a vida, como se fosse apenas a memória de um jogo bem jogado e uma partida ganha a um jogador melhor. A glória pesa como um fardo rico, a fama como a febre. O amor cansa, porque é sério e busca. A ciência nunca encontra, e a vida passa e dói porque o conhece. O jogo do xadrez prende a alma toda, mas perdido pouco pesa, pois não é nada. Sob as sombras que sem querer nos andam, com um púcaro de vinho ao lado e atentos só à inútil faina do jogo do xadrez, mesmo que o jogo seja apenas sonho e não haja parceiro, imitemos os persas desta história. E enquanto lá por fora, ou perto ou longe, a guerra e a pátria e a vida chamam por nós, deixemos que em vão nos chamem. Cada um de nós sob as sombras amigas, sonhando. Ele os parceiros e o xadrez, a sua indiferença. Prazer, mas devagar, Lídia, que a sorte àqueles não é grata que lhe das mãos arrancam. Furtivos retiremos do horto mundo os depredandos pomos. Não despertemos onde dorme a Irinis que cada gozo trava. Como um regato, mudos passageiros, gozemos escondidos. A sorte inveja, Lídia, e emudeçamos. Para ser grande, sê inteiro. Nada teu exagero ou exclui. Sê todo em cada coisa. Põe quanto és no mínimo que fazes. Assim em cada lago a lua toda brilha, porque alta vive. O meu olhar é nítido como um girassol. Tenho o costume de andar pelas estradas, olhando para a direita e para a esquerda, e de vez em quando olhando para trás. E o que vejo a cada momento é aquilo que nunca antes eu tinha visto. E eu sei dar por isso muito bem. Sei ter o pasmo essencial que tem uma criança se, ao nascer, reparasse que nascera de veras. Sinto-me nascido a cada momento para a eterna novidade do mundo. Creio no mundo como no mal me quer porque o vejo. Mas não penso nele porque pensar é não compreender. O mundo não se fez para pensarmos nele. Pensar é estar doente dos olhos, mas para olharmos para ele e estarmos de acordo. Eu não tenho filosofia. Tenho sentidos. Se falo na natureza, não é porque saiba o que ela é, mas porque amo. E amo-a por isso. Porque quem ama nunca sabe o que ama, nem sabe porque ama, nem o que é amar. Amar é a eterna inocência. E a única inocência é não pensar. Pensar em Deus é desobedecer a Deus. Porque Deus quis que o não conhecêssemos. Por isso nos não mostrou. Sejamos simples e calmos como os regatos e as árvores. E Deus amar-nos-á fazendo de nós belos como as árvores e os regatos, e dar-nos-á verdor na sua primavera e um rio onde ir ter quando acabemos. Arrival from Oporto, TAP Flight 101.
No meio-dia de fim de primavera, tive um sonho como uma fotografia. Vi Jesus Cristo descer à terra. Veio pela encosta de um monte, tornado outra vez menino, a correr e a rolar-se pela erva e a arrancar flores para as deitar fora e a rir de modo a ouvir-se de longe. Tinha fugido do céu. Era nosso demais para fingir de segunda pessoa da Trindade. No céu tudo era falso, tudo em desacordo com flores e árvores e pedras. No céu tinha que estar sempre sério e de vez em quando se tornar outra vez homem e subir para a cruz e estar sempre a morrer com uma coroa toda à roda de espinhos e os pés espetados por um prego com cabeça e até com um trapo à roda da cintura como os pretos nas ilustrações. Nem sequer o deixavam ter pai e mãe como as outras crianças. O seu pai era duas pessoas. Um velho chamado José, que era carpinteiro e que não era pai dele, e o outro pai era uma pomba estúpida, a única pomba feia do mundo, porque não era do mundo nem era pomba. E a sua mãe não tinha amado antes de o ter. Não era mulher, era uma mala em que ele tinha vindo do céu. E queriam que ele, que só nascera da mãe e nunca tivera pai para amar com respeito, pregasse a bondade e a justiça. Um dia que Deus estava a dormir e o Espírito Santo andava a voar, ele foi à Caixa dos Milagres e roubou 3. Com o primeiro fez que ninguém soubesse que ele tinha fugido. Com o segundo, criou-se eternamente humano e menino. Com o terceiro, criou um Cristo eternamente na cruz e deixou-o pregado na cruz que há no céu e serve de modelo às outras. Depois fugiu para o sol e desceu pelo primeiro raio que apanhou. Hoje vive na minha aldeia comigo. É uma criança bonita, de riso e natural. Limpa o nariz ao braço direito, chapinha nas poças d'água, colhe as flores e gosta delas e esquece-as. Atira pedras aos burros, rouba a fruta dos pomares e foge a chorar e a gritar dos cães. E, porque sabe que elas não gostam e que toda a gente acha graça, corre atrás das raparigas que vão em ranchos pelas estradas com as bilhas às cabeças e levanta-lhes as saias. A mim ensinou-me tudo. Ensinou-me a olhar para as coisas. Aponta-me todas as coisas que há nas flores. Mostra-me como as pedras são engraçadas quando a gente as tem na mão e olha devagar para elas. Diz muito mal de Deus. Diz que ele é um velho estúpido e doente, sempre a escarrar no chão e a dizer a Virgem Maria leva as tardes da eternidade a fazer meia, e o Espírito Santo coça-se com o bico e empoleira-se nas cadeiras e sujas. Tudo no céu é estúpido como a Igreja Católica. Diz-me que Deus não percebe nada das coisas que criou. Pô, sei que ele as criou, do que duvido. Ele diz, por exemplo, que os seres cantam a sua glória. Mas os seres não cantam nada. Se cantassem, seriam cantores. Os seres existem mais nada e por isso se chamam seres. E depois, cansado de dizer mal de Deus, o menino Jesus adormece nos meus braços e eu levo o colo para casa. Ele mora comigo na minha casa a meio do outeiro. Ele é a eterna criança, o Deus que faltava. Ele é o humano que é natural. Ele é o divino que sorri e que brinca. E por isso é que eu sei, com toda a certeza, que ele é o menino Jesus verdadeiro. E a criança tão humana que é divina é esta minha cotidiana vida de poeta. E é porque ele anda sempre comigo que eu sou poeta sempre, e que o meu mínimo olhar me enche de sensação, e o mais pequeno som, seja do que for, parece falar comigo. A criança nova que habita onde vivo dá-me uma mão a mim e a outra a tudo que existe. E assim vamos os três por o caminho que houver, saltando e cantando e rindo, e gozando o nosso segredo comum, que é o de saber por toda a parte que não há mistério no mundo e que tudo vale a pena. A criança eterna acompanha-me sempre. A direção do meu olhar é o seu dedo apontando. O meu ouvido atento alegremente a todos os sons são as cócegas que ele me faz brincando nas orelhas. Damo-nos tão bem um com o outro na companhia de tudo que nunca pensamos um no outro. Mas vivemos juntos e dois, com um acordo íntimo como a mão direita e a esquerda. Ao anoitecer brincamos as 5 pedrinhas no degrau da porta de casa, graves, como convém a um Deus e a um poeta. E como se cada pedra fosse todo um universo, e fosse por isso um grande perigo para ela deixá-la cair no chão.
Depois eu conto-lhe histórias das coisas só dos homens e ele sorri, porque tudo é incrível. Ri dos reis e dos que não são reis, e tem pena de ouvir falar das guerras e dos comércios e dos navios que ficam fumo no ar dos altos mares. Porque ele sabe que tudo isso falta àquela verdade que uma flor tem ao florescer e que anda com a luz do sol a variar os montes e os vales e a fazer doer aos olhos os muros caiados. Depois ele adormece e eu deito. Levo o colo para dentro de casa e deito, despindo lentamente e como seguindo um ritual muito limpo e todo materno até ele estar nu. Ele dorme dentro da minha alma e às vezes acorda de noite e brinca com os meus sonhos. Vira uns de pernas para o ar, põe uns em cima dos outros e bate as palmas sozinho, sorrindo para o meu sono. Quando eu morrer, filhinho, seja eu a criança, o mais pequeno. Pega-me tu ao colo e leva-me para dentro da tua casa. Despe o meu ser cansado e humano e deita-me na tua cama. E conta-me histórias caso o acorde para eu tornar a adormecer. E dá-me sonhos teus para eu brincar, até que nasça qualquer dia, que tu sabes qual é. Esta é a história do meu menino Jesus. Por que razão que se perceba, não há de ser ela mais verdadeira que tudo quanto os filósofos pensam e tudo quanto as religiões ensinam. Olá, guardador de rebanhos aí à beira da estrada. Que te diz o vento que passa? Que é vento e que passa, e que já passou antes e que passará depois. E a ti o que te diz? Muita coisa mais do que isso. Falam de muitas outras coisas, de memórias e de saudades, e de coisas que nunca foram. Nunca ouviste passar o vento. O vento só fala do vento. O que lhe ouviste foi mentira, e a mentira está em ti. Aquela senhora tem um piano que é agradável, mas não é o correr dos rios nem o murmúrio que as árvores fazem. Para que é preciso ter um piano? O melhor é ter ouvidos e amar a natureza. Os pastores de Virgílio tocavam avenas e outras coisas e cantavam de amor literariamente. Depois, eu nunca li Virgílio. Para que o havia eu de ler? Mas os pastores de Virgílio, coitados, são Virgílio. E a natureza é bela e antiga. No meu prato, que mistura de natureza. As minhas irmãs as plantas, as companheiras das fontes, as santas a quem ninguém reza. E cortam-nas, e vêm à nossa mesa, e nos hotéis os hóspedes ruidosos que chegam com correias tendo mantas, pedem salada, descuidosos. Sem pensar que exigem à terra-mãe a sua frescura e os seus filhos primeiros. As primeiras verdes palavras que ela tem, as primeiras coisas vivas e irisantes que Noé viu quando as águas desceram
e o cimo dos montes verde e alagado surgiu, e no ar por onde a pomba apareceu, o arco-íris se O esbateu. governo da Irlanda do Norte anunciou que iria recrutar mais polícias e treinar brigadas sociais de choque e afrontar novos grupos de Quem me dera que eu fosse o pó da estrada e que os pés dos pobres me estivessem pisando. Quem me dera que eu fosse os rios que correm e que as lavadeiras estivessem à minha beira. Quem me dera que eu fosse os chopos à margem do rio e tivesse só o céu por cima e a água por baixo. Quem me dera que eu fosse o burro do moleiro e que ele me batesse e me estimasse. Antes isso que ser o que atravessa a vida, olhando para trás de si e tendo pena. O Tejo é mais belo que o Tejo é mais belo que o rio que corre pela minha aldeia. Mas o Tejo não é mais belo. Tejo não é mais belo que o rio que corre pela minha aldeia. O Tejo, porque o não é o rio que corre. Não é o rio que corre. O Tejo é mais belo que o rio que corre pela minha aldeia. Mas o Tejo não é mais belo que o rio que corre pela minha aldeia, porque o Tejo não é o rio que corre pela minha aldeia. O Tejo tem grandes navios e navega nele ainda, para aqueles que veem em tudo o que lá não está, a memória das naus. O Tejo desce de Espanha e o Tejo entra no mar em Portugal. Toda a gente sabe isso. Mas poucos sabem qual é o rio da minha aldeia e para onde ele vai e de onde ele vem. E por isso, porque pertence a menos gente, é mais livre e maior o rio da minha aldeia. Pelo Tejo vai-se para o mundo. Para além do Tejo há a América e a fortuna daqueles que a encontram. Ninguém nunca pensou no que há para além do rio da minha aldeia. O rio da minha aldeia não faz pensar em nada. Quem está ao pé dele, está só ao pé dele. Quem está ao pé dele, está só ao pé dele. Se eu pudesse trincar a terra toda e sentir-lhe um paladar, seria mais feliz o momento. Mas eu nem sempre quero ser feliz. É preciso ser de vez em quando infeliz para se poder ser natural. Nem tudo é dias de sol, e a chuva, quando falta muito, pede-se. Por isso, tomo a infelicidade com a felicidade, naturalmente, como quem não estranha que haja montanhas e planícies e que haja rochedos e erva. O que é preciso é ser-se natural e calmo, na felicidade ou na infelicidade. Sentir como quem olha, pensar como quem anda. E quando se vai morrer, lembrar-se que o dia morre e que o poente é belo e é bela a noite que fica. Assim é e assim seja. O que nós vemos das coisas são as coisas. Por que veríamos nós uma coisa se houvesse outra? Por que é que ver e ouvir seria iludirmos-nos se ver e ouvir são ver e ouvir? O essencial é saber ver. Saber ver sem estar a pensar. Saber ver quando se vê. E nem pensar quando se vê, nem ver quando se pensa. Mas isso, tristes de nós que trazemos a alma vestida, isso exige um estudo profundo, uma aprendizagem de desaprender e uma sequestração na liberdade daquele convento de que os poetas dizem que as estrelas são as freiras eternas e as flores as penitentes convictas de um só dia. Mas onde afinal as estrelas não são senão estrelas, nem as flores senão flores, sendo por isso que lhes chamamos estrelas e flores. Li hoje quase 2 páginas do livro de um poeta místico e ri como quem tem chorado muito. Os poetas místicos são filósofos doentes e os filósofos são homens doidos.
Porque os poetas místicos dizem que as flores sentem, e dizem que as pedras têm alma, e que os rios têm êxtase ao luar. Mas as flores sentissem não eram flores, eram gente. E se as pedras tivessem alma, eram coisas vivas, não eram pedras. E se os rios tivessem êxtase ao luar, os rios seriam homens doentes. É preciso não saber o que são flores e pedras e rios para falar dos sentimentos deles. Falar da alma das pedras, das flores, dos rios, é falar de si próprio e dos seus falsos pensamentos. Graças a Deus que as pedras são só pedras, e que os rios não são senão rios, e que as flores são apenas flores. Por mim, escrevo a prosa dos meus versos e fico contente, porque sei que compreendo a natureza por fora, e não a compreendo por dentro, porque a natureza não tem dentro. Senão, não era a natureza. Ontem à tarde, um homem das cidades falava à porta da estalagem. Falava comigo também. Falava da justiça e da luta para haver justiça, e dos operários que sofrem, e do trabalho constante, e dos que têm fome, e dos ricos, que só têm costas para isso. E olhando para mim, viu-me lágrimas nos olhos e sorriu com agrado, julgando que eu sentia o ódio que ele sentia e a compaixão que ele dizia que sentia. Mas eu mal o estava ouvindo. Que me importam a mim os homens e o que sofrem ou supõem que sofrem? Sejam como eu, não sofrerão. Todo o mal do mundo vem de nos importarmos uns com os outros, quer para fazer bem, quer para fazer mal. A nossa alma e o céu e a terra bastam-nos. Querer mais é perder isto e ser infeliz. Eu, no que estava pensando quando o amigo da gente falava, e isso me comoveu até às lágrimas, era em como o murmúrio longínquo dos chocalhos a esse entardecer não parecia os sinos de uma capela pequenina a que fossem à missa as flores e os regatos e as almas simples como a minha. Louvado seja Deus que não sou bom e tenho o egoísmo natural das flores e dos rios que seguem o seu caminho, preocupados sem o saber só com o florir e ir correndo. É essa a única missão no mundo. Essa. Existir claramente e saber fazê-lo sem pensar nisso. E o homem calara-se olhando o poente. Mas que tem com o poente quem odeia e ama? O mistério das coisas, onde está ele? Onde está ele que não aparece, pelo menos a mostrar-nos que é mistério? Que sabe o rio disso e que sabe a árvore? E eu, que não sou mais do que eles, que sei disso? Sempre que olho para as coisas e penso no que os homens pensam delas, rio como um regato que soa fresco numa pedra. Porque o único sentido oculto das coisas é elas não terem sentido oculto nenhum. É mais estranho do que todas as estranhezas, e mais do que os sonhos de todos os poetas e os pensamentos de todos os filósofos, que as coisas sejam realmente o que parecem ser, e não haja nada que compreender. Sim, eis o que os meus sentidos aprenderam sozinhos. As coisas não têm significação, têm existência. As coisas são o único sentido oculto das coisas. Passou a diligência pela estrada e foi-se. E a estrada não ficou mais bela, nem sequer mais feia. Assim é a ação humana pelo mundo fora. Nada tiramos e nada pomos. Passamos e esquecemos. E o sol é sempre pontual todos os dias. Se depois de eu morrer quiserem escrever a minha biografia, não há nada mais simples. Tem só duas datas. A da minha nascença e a da minha morte.
Entre uma e outra coisa, todos os dias são meus. Sou fácil de definir. Vi como um danado. Amei as coisas sem sentimentalidade nenhuma. Nunca tive um desejo que não pudesse realizar, porque nunca ceguei. Mesmo ouvir nunca foi para mim senão um acompanhamento de ver. Compreendi que as coisas são reais e todas diferentes umas das outras. Compreendi isto com os olhos, nunca com o pensamento. Compreender isto com o pensamento seria achá-las todas iguais. Um dia deu-me o sono como a qualquer criança. Fechei os olhos e dormi. Além disso, fui o único poeta da natureza.